aí, galerinha do mal, beleza? Tudo tranquilo na paz? Eu espero que sim. Bem-vindos ao Litoral Game, prazer, sou o Leandro e hoje lhes trago o RPG 2 de Nintendo 64 com todos os cheats para vocês. Se você já é inscrito, já deixa o like para fortalecer. Se você é novo, assista até o final. Se for de bom agrado, faça o ritual, fechou? Vamos lá! We'll be right back.
ter ajudado com essa dica, deixe o seu like, compartilhe para que mais pessoas conheçam o canal. Se você é novo por aqui, inscreva-se. Faço conteúdo de detonados, dicas, análises e curiosidades. E além de um mundo underground gamer. Fechou? Vou ficando nessa. Forte abraço e até a próxima.